Mas sério, minha vontade era, né, quando ele tava assim, eu achei assim, velha, como eles conversam com ele. Ai, nossa, examinando a Bianca. O meu pai, olha. Não, para. Se deixar só ficar falando só isso daí, cara. Você leva a sério. Sabe o que tinha que fazer esse cabo de vassoura? Na piscina. Pode. Você vai rodar aqui, ó. Fica ali na borda, pegar o pirulito ali na borda. Aí já tem meio caindo direto, cara. É, mano, você devia ter feito essa. Você tenta ir pra um lado, vai pro outro, vai pro outro. É. Eu não. Eu não. Mãe querida do meu coração. Pois é, olha lá, viu, Matheus? A tia Pri também não deixa. Mamãe querida do meu coração. Como é que é? Fala aí. Eu só vou dar como é que é, Josué? Mamãe. Quase sempre, né? É mãe. Não, é mamãe querida do meu coração. Mamãe, né? Mamãe. Eu também. A mamãe mais linda do mundo. Não é qualquer outro nome, é mamãe. É mamãe. A minha mãe quer que eu chame ela de mamãe, mas eu não vou chamar ela de mamãe, nem que a mamãe peça. Deixa eu só arrumar meu pé aqui. Aí, peraí. Meu Deus do céu. Ninguém vai parar. Mãe, quando a gente era bebê.